Salve, salve pessoal, Thiago Dias aqui no canal, muito grato pela sua presença, pela sua audiência, pela sua comunhão aqui no Aprendizagem Viva. Bom, para mim esse canal é muito mais do que um canal no YouTube, para mim é uma comunidade, então todos os comentários para mim me enriquecem muito, ainda que a maioria deles sejam perguntas, quero deixar claro que eu não sei todas as respostas, então todas as respostas que eu compartilho aqui com vocês é sempre em cima da minha... Né, do meu laboratório pessoal, das experiências que eu estou fazendo comigo mesmo, e espero estar ajudando as pessoas. Pelos feedbacks de vocês, parece que eu tenho ajudado, então assim eu fico mais feliz em continuar essa jornada, às vezes um pouco solitária de gravar os vídeos, né? Mas é importante para mim, pelo menos, e espero que para você também. Bom, no vídeo de hoje eu quero dar um anúncio. A gente está indo agora partir por uma turnê brasileira com o instrutor holandês Tim van der Vliet, que ele é o instrutor do método Wim Hof. Nós vamos estar passando por 5 capitais brasileiras, começando por São Paulo amanhã, depois vamos para o Rio de Janeiro, depois vamos para Florianópolis, seguimos para Porto Alegre, Belo Horizonte e voltamos para São Paulo, tá? E vão ser 3 semanas na estrada levando o método Wim Hof, que é uma experiência não milagrosa, mas muito empoderadora, né? Para quem está sentindo assim que precisa ter mais energia na vida, que tem um pouco mais de motivação, né? Para quem também está sentindo que precisa um pouco mais de foco, tá? Então eu realmente recomendo essa experiência do método Wim Hof. Então a gente vai estar viajando, passando por essas capitais, levando essa experiência. Então para mim está sendo uma honra estar sendo tradutor e interlocutor dessa experiência toda. Então se você está em alguma dessas capitais ou próximo e você quer fazer parte disso, entre em contato, eu vou deixar o link depois aqui na descrição do vídeo para que você então possa chegar lá e também somar com a gente, beleza? Eu tenho ouvido muito falar sobre NoFap, sobre cura do masculino, sobre dietas, jejuns intermitentes e algumas dessas coisas eu já fiz ou ainda faço e algumas eu ainda estou em vias de estar me aperfeiçoando, mas eu queria explorar um pouco agora a essência para mim do que é isso. Todas essas tentativas de estar reequilibrando a energia masculina eu vejo como assim um chamado da sociedade como um todo. Às vezes a gente tende a personalizar a vida demais, né? A gente fala, não, mas é porque eu. Quando na verdade somos 7 bilhões e meio de seres humanos nessa terra, né? Então, será que não temos também um comportamento de espécie? Te deixo essa pergunta. Para mim é óbvio, claro que sim. Embora o ser humano seja dotado da sua individuação, da sua individualidade, ele também tem o seu caráter animal, né? Na verdade, acho que as piores besteiras que a gente faz é quando a gente deixa nosso instinto puramente instintivo, animal, que não tem o racional nesse sentido, né, operar. Então a gente faz guerras, a gente faz, enfim, coisas horríveis que eu não preciso citar. E eu sinto que isso é uma cura da espécie. Então quando eu vejo assim mais e mais vídeos falando do empoderamento masculino, de como trabalhar a energia sexual, de como transmutar essa energia sexual, como limpar anos e anos de poluição, de endotrinação que a gente recebeu. Agora falo como no gênero masculino,
né, que da objetivação da mulher e como que isso ficou assim arraigado dentro da nossa cabeça, né, e ver a mulher como um objeto, como um objeto de desejo e tudo mais, né? E o quão trabalhoso é a gente neutralizar essas visões, né, e conseguir ver o outro ser como simplesmente um ser, né? A energia sexual, ela é natural. Ela é linda, ela é poderosíssima, ela cria uma vida. Ela é a força mais potente nesse planeta, né? No entanto, ela também pode destruir, ela pode ferir, ela pode, né, trazer doenças, ela pode causar muito dano também. Então, urge a necessidade da gente saber trabalhar com essa energia e conseguir acomodar ela dentro da gente. O fato é que toda energia, ela tem a natureza sexual. Toda energia, toda a vida começa no sexo, né? Só que uma vez que a gente começa a ter consciência disso, a gente percebe que, poxa, se essa é uma força para fazer tudo, inclusive uma criança, ela pode ser usada para reconstruir a sua vida conjugal, ela pode ser usada para restabelecer a sua saúde, ela pode ser usada na sua carreira profissional, na sua carreira criativa, porque é a mesma energia vibrando em diferentes partes do corpo, né? Simples assim. Uma vez eu perguntei para um monge como é que ele fazia, ele não sentia desejo sexual? O que que ele fazia com isso? E ele me disse, muito serenamente, ele falava, transforma-se em orras. E eu falei, que é orras? Depois eu vi, né, na literatura hindu, o que que é orras? E orras, na verdade, é quando você transmuta essa energia, que ela vem mesmo de um centro mais instintivo, mais assim, simplesmente eufórico, talvez, né, simplesmente querendo procriar, para centros superiores, ou seja, o centro do coração, onde nasce todo o amor, toda a devoção, né? O centro da garganta, onde você se inspira a expressar, a cantar, a proferir, a profetizar. E se você sobe ainda mais essa energia ao centro do terceiro olho, aqui, né? No centro daqui da sua pineal, que você pode ter até visões clarividentes e conseguir ver coisas através de sonhos ou através realmente de visões. Então, é a mesma energia. Me alegra muito estar vendo esse movimento na internet, trazendo essa conscientização para os homens, para o masculino em geral. Porque quando se fala da cura do masculino, da reintegração do masculino, a gente está falando já de um reequilíbrio, né, da sociedade como um todo. Porque a gente percebe que é a exacerbação do masculino que acabou, que distorceu algumas coisas, né? Essa energia de dominação, essa energia de autoritarismo hierárquico, isso tudo vem de um arquétipo bem masculino, mas ainda muito tosco. Talvez não seja ainda o masculino que a gente esteja falando, o masculino áureo, né? O masculino que a gente almeja. É um masculino ainda medieval, é um masculino dominador, que ainda acredita no castigo, acredita ainda na competição, naquele esquema, sabe? Um ganha, o outro tem que perder, o castigo, não sei o quê, enfim. Todos esses arquétipos que não são sustentáveis, não vão levar nós a lugar nenhum, pelo contrário, na verdade, vão atirar a gente do planeta, né? Então, faz-se necessário que a gente reequilibre essas energias. E eu vejo também muitos círculos agora na internet, em toda parte, né, de empoderamento feminino, que eu acho isso importantíssimo, que é diferente de feminismo, tá? Mas a gente pode falar disso em outros vídeos. Eu acho que o empoderamento feminino, que chama-se também do sagrado feminino, ou saudável feminino, ele é a contraparte também
deste masculino integrado, né? Então, algumas partes falam assim do sagrado feminino, outras partes já estão falando a sagrada família. Porque como é que vai ter um sagrado feminino se não tiver um sagrado masculino, né? Então, isso é só possível quando os dois estão em harmonia. Eu não falo duas pessoas, eu falo os dois como polaridade. E lembrando, pessoal, a gente sim está fazendo o nosso trabalho espiritual individual. Estamos, cada um, sim, tendo que fazer as nossas próprias lições de casa, porque cada um veio com a sua bagagem. Cada um teve um berço, cada um teve os seus traumas, né, de infância. E cada um vai ter que ir encontrando as curas, as formas de você reintegrar isso em si mesmo. Mas, ao mesmo tempo, o que é um problema seu não é só seu. O que é um problema seu também é meu, né? O que é um problema meu é de muita gente, né? De novo, no planeta de 7 bilhões e meio, não sei se até já chegou a 8, é fácil perceber que nós temos uma responsabilidade em massa. Agora, é claro, não dá para se responsabilizar pelo outro. A gente só pode atuar em nós mesmos, né? Então, mas isso é só para a gente tirar um pouco, às vezes, o peso de que eu não consigo, eu fico fazendo o mesmo erro, eu fico pecando naquilo, tal, não sei o quê. Lembrar, calma, tenha paciência consigo mesmo. Estamos todos nessa, juntos. Todos, humanidade, todos. Todos que estão sacando que existe uma unidade da raça humana, né? Ainda os que acreditem nas diferenças das raças, e vai, e que, enfim. Enfim, cada qual com o seu cada qual. O importante é que se você se sintoniza com essa mensagem e está assistindo aqui e acha que isso faz sentido, né? Reflete sobre isso. Relaxa, tenha paciência consigo mesmo. Você já sabe o que é bom. Se você não sabe, procura, né? Procura as respostas. Pergunta para os amigos, pergunta para o Google. Vai no YouTube, enfim, né? Faz a sua pesquisa, conversa com as pessoas. É muito importante a gente estar conversando com as pessoas, né? Mesmo que virtualmente, a gente mora num local remoto, se não fosse a internet, eu não conversaria com muitas pessoas. Então, para mim, é muito importante a conexão com as pessoas. Porque, no dia de hoje, eu vejo isso muito nas cidades, as pessoas parecem que estão mais conectadas, mas as pessoas estão mais encalacradas, assim, estão mais isoladas, na verdade, né? Com tanta conexão, com tanta tecnologia, elas estão isoladas, elas estão com medo umas das outras, elas estão com sentimento de estranheza, de que o outro pode te ofender, te machucar, te sei lá o quê, te atacar, né? Tantas fobias. Então eu acho que uma forma, um remédio disso não é de novo no outro. É só em nós mesmos, é encontrar a resposta para você. O que te faz sentir bem? Como é que tá a sua dieta? Né? O que você tá comendo? Faz 40 anos que você come a mesma coisa. Tem um certo problema. Será que não tá na hora de mudar isso? Né? Uma pergunta. Ou às vezes você tá, enfim, com tão habituado numa certa história, você nem questiona mais se aquilo pode ser um problema. Então, 2 dias atrás eu fiquei gripado. Eu fiquei com uma gripe muito forte. E foi até engraçado que foi depois de eu ter gravado um vídeo sobre o método Wim Hof, que eu começava o vídeo dizendo: você já imaginou a possibilidade de nunca mais ficar doente? Aí eu pensei, falei, puxa vida, né? Mordi a língua. Aí refleti mais um pouco, falei, não, só que não. Porque a gripe veio, e foi uma gripe com febre, foi aquele pacote completo. Ela veio para trazer uma cura, uma limpeza no meu corpo. E agora o sentimento de clareza, de leveza que eu tô sentindo, eu não posso falar que eu estive doente. Talvez eu estivesse doente antes da gripe. A gripe veio para simplesmente tirar aquilo tudo do meu corpo, da minha mente, das minhas emoções, que
foi uma limpeza completa para depois eu conseguir renascer e me sentir integrado novamente. Então, nem sempre aquilo que a gente imagina como sendo doença é uma doença, principalmente as agudas. As crônicas já são condições já recorrentes. Essas sim precisam ser olhadas com carinho. Essas sim precisam ser refletidas e analisadas. E com paciência irmos, né, nos aprofundando. Com muito amor, com muito amor, com muita paciência, sabe? A gente tem uma vida toda para buscarmos essa integração. Eu sempre penso na vida como tem três coisas assim muito importantes: dinheiro, no sentido de abundância, de acesso; amigos, no sentido de social, de você ter pessoas com quem você pode contar, confiança, comunidade, senso de comunidade; e saúde, vitalidade para você desfrutar do acesso às coisas com quem você ama. Esse tripé é muito importante. Só que quando a gente perde a saúde, é muito difícil a gente desfrutar das outras coisas. Só com o dinheiro a gente não consegue comprar a saúde. Tudo bem, você vai comprar os tratamentos e você pode até se curar, né, com o dinheiro. E façamos votos que sim. Mas lembrar que a cura, ela não precisa ser cara. Curar-se é mais do que tudo responsabilizar-se por cada ato, cada sentimento, cada alimento, tudo que a gente ingere, tudo que a gente põe para dentro. É um trabalhão, essa responsabilização, né? Mas viver sem responsabilidade seria viver irresponsavelmente, né? E isso a gente já viu que não deu certo. Bom, eu espero que você tenha apreciado essas reflexões. Eu estou aqui me despedindo. Vou ver como é que vai ser ao longo da viagem. A gente vai estar fazendo algumas, com certeza, vamos estar fazendo algumas filmagens. E eu vou estar subindo os vídeos na medida do possível. Mas, enfim, espero que tenha sido uma mensagem boa, positiva, que te faça refletir, que te dê mais positividade na sua vida, que também expressar o quão você é importante para mim, o quão importante você é estar aqui assistindo e dando o seu parecer no canal. Não preciso nem te perguntar, né? Mas enfim, dá um joinha para nós, compartilha o vídeo, se inscreve no canal, aquela coisa de sempre. E estamos juntos, vamos seguindo, um grande abraço e até a próxima.